Salve, salve, rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo. Mano, hoje tô aqui com o meu parceiro Zé, com o mano Bruno. E a gente vai mostrar o seguinte, pessoal. Vamos mostrar pra vocês as duas motos de entrada da Honda, as duas juntas aqui. É, não tem tanta semelhança assim de preço, galera, mas são as duas motos de entrada. A Pop tá quanto de tabela, Zé? Ela tá 6.900. Zero quilômetro. Zero tá 6.900. A Start, quando eu peguei, foi 8.900. As duas são 2019. E é o seguinte, pessoal, vamos lá. Duas motos de entrada. O que que vai diferenciar as motos de entrada de uma moto completa? A Pop, infelizmente, ela não tem nada, nenhum opcional. Não tem nada que você possa escolher da Pop. Você que, tipo, é mais leigo assim, que não conhece, se você vê Pop com roda de liga, partida elétrica, freio a disco, é tudo adaptado, certo? Já na CG, galera, essa é uma CG Start. O que que dá pra fazer? Dá pra colocar os kits da Fan ou da Titan. Eu tenho vontade de colocar o kit da Titan. Muita gente vai falar, mano, então por que você já não pegou a Titan, que você vai gastar um dinheiro? Na época que eu peguei, galera, eu tava quebrado mesmo, comprei ela na precisão de trabalhar, assim como o parceiro comprou a Pop. Aí, chegou. A novinha da Pop. Tem vergonha. Olha, olha, então é o seguinte. Volta aí. Essa aqui é a novinha interesseira da Pop, entendeu? Não. Quase derrubou minha moto, vou matá-la, entendeu? Vou ensinar ela a andar de moto. Mentira, não vou ensinar não, não pode. Galera, é o seguinte, por que que eu não peguei a Titan na época? Eu queria muito a Titan Azul, tava muito louco pra pegar a Titan Azul, muito linda, mas a diferença de preço ficou muito grande, porque eu não dei entrada. É, a princípio, como eu falei no vídeo anterior, eu fui pra comprar a Pop. A diferença da Pop é que demora muito pra chegar, eu precisava de uma moto pra trabalhar. Já que eu não ia pegar a Pop, por que não pegar a Titan? Porque a Titan tava cara, eu não peguei porque tava muito cara. Optei por pegar a Start. É basicamente de motorização, é a mesma moto, mas ela tem bastante outras diferenças. O próprio tanque mesmo da Titan cabe mais litro, painel da Titan é diferente, um monte de coisa. A Titan vem com freio a disco, roda de liga leve. Essa aqui ela vem basicona. Como eu disse pra vocês, são as motos de entrada da Honda, certo? Então tá aí, Startinha, o cu do Zé, certo? A Popzeira, galera, Popzinha, moto muito da hora. Em breve vai ter mais vídeo com a Pop aí. E vamos se divertir bastante com as motos. E dá dicas aí, o que vocês querem que o Zé faça na Pop? Deixa eu falar aqui. Ó, é o seguinte, eu fiz, né, a revisão dela de 1000 km. Graças a Deus não deu problema nenhum na moto. A moto tá com 1346 agora, porque eu trabalho pra caramba, não paro. Mas, graças a Deus, não deu problema na moto. A moto tá perfeita. E assim, como eu nunca tive uma moto, tem como falar assim, ah, a Pop é a melhor. Não tem como eu falar isso. Mas a Pop, pra mim, pelo menos não deu trabalho, é uma ótima moto. Mas assim, bichão, a proposta da Pop é ser uma moto econômica. Ela é econômica? Muito, demais. Você gasta quanto pra trampar? Ah, eu coloco 13 reais, aí dá 4 litros, 13 reais, dependendo do posto, né? Tem posto que dá um pouquinho mais, um pouquinho menos, mas o certo é isso aí, 13 reais. E enche o tanque. Então eu fico quase uma, duas semanas trabalhando com a moto. Trabalhando só de quebrada aí nas entregas. Certo, galera? Então pra quem procura também uma moto pra entrega, as duas são ótimas, mano. Eu coloco 10 conto ali. Confesso que eu coloco 10, 15 conto ali. Eu rodo bastante no dia aí com ela, certo? Então é isso, galera. Se liga aqui. Vê se pode, mano. Firmeza, rapaziada, então vai ter mais vídeo. Fala aí, dá dica do que vocês querem ver também, mano. Vamos fazer uma zoeira, eu vou dar uns graus de Pop. Pode dar uns graus de Pop, velho. Bora. É nóis, rapaziada, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus, se inscreve no canal. Na descrição aqui, galera, o primeiro link. Obrigado, hein, é nóis. Aqui na descrição, galera, o primeiro link é o canal do Zé. Certo? Não é Zé? Zé, deixa como o nome do seu canal, mano? Não, não sei, mano, mas depois é da Pop por enquanto, depois nós vemos isso aí. Certo, rapaziada, então é isso, mano, até o próximo vídeo. Quiser acompanhar a saga da Pop com o Zé, ah, não esquece, assiste os próximos vídeos, certo? É o cu do Zé. É nóis, rapaziada, até o próximo vídeo. Fui!